E aí, galerinha que assiste nosso canal, beleza? Tudo bem com vocês? Espero que sim. Sempre é uma honra, é um prazer enorme estar fazendo mais um vídeo show de bola para vocês. Vamos aí fazer aquela puxada com o nosso azulão Trovão Azul aqui, beleza, galerinha? Hoje eu vou levar ele num lugar diferente. Bom, eu notei que nos passeios ele não abriu o canto. Ele só abriu o canto aqui é, lá em casa, na verdade, né? Ele deu uns cantinhos lá em casa e tá cantando frio. Então, pra você aí que tá com o mesmo problema, sou azulão aí, tá só cantando dentro de casa e não canta no mato. Bom, já vou explicar para vocês, beleza? Por isso que eu peço para cada um, quem não é inscrito, tá se inscrevendo no nosso canal, pra pegar aí dicas sobre azulão, manejo de azulão, é, reprodução de azulão e canários da terra também, beleza, galerinha? Ó. Como que é aqui? O mato aqui é o campo aberto. Eu tô levando ele aí lá na frente ali. Eu tenho um local ali muito da hora para levar ele. E eu tô fazendo os manejinhos aí, galerinha. É dia após dia e tá tendo resultado. Espero que vocês tenham resultado também. Se vocês fazerem esse manejo, vai ter resultado. Qual é o manejo? Os passeios é de dia, nas primeiras horas da manhã. E os passeios também à tarde, a partir das quatro da tarde, é, quatro, quatro e meia, também vocês podem estar puxando, beleza? Vamos lá, vou levar vocês até lá e já já a gente volta. Vai segurando a vinheta. Galera, acabamos de chegar aqui no mato. Na verdade, não é um mato, mas aqui é um campo abandonado. Tá vendo? Um campo de futebol é também um pouquinho afastado de casa, mas aqui também é um lugar ótimo para você estar trazendo seus azulão aqui ou qualquer outro tipo de pássaro que vocês querem. Que ele abre o canto. Bom, vocês notaram aí que vídeo após vídeo eu tô levando ele no lugar diferente, porque eu tô levando um lugar diferente para ele não. Ficar ficar fixando o ponto todo lugar que vai levar ele vai cantar é, só num ponto tipo você levou só tá levando num mato certo e só lá naquele mato ele canta então isso aí é, é falta de estímulo estímulo né na verdade o estímulo do que é vocês cada dia tipo levou dois dias num, num lugar ele só é, cantou lá naquele lugar e leva em outro lugar e vai estimulando ele a abrir o canto bom galerinha vou explicar para vocês bom o azulão é tá cantando em casa, vocês fez o manejo com ele, no um passeio legal, ele abriu o canto e dentro de casa, por quê? porque ele fixou o ponto dele galera ele fixando o ponto dele ali ele vai se sentir à vontade a cantar ali, então é por isso que eu tô é, estimulando ele cada dia após dia, levando ele num canto diferente, eu gravo os vídeos galerinha, e mostrando para vocês passo a passo, pega a dica, que vocês vão ter resultado beleza galera, bom é, eu estou aqui aproveitando vou mostrar para vocês aqui no campo aqui tem aquela raiz que eu falei para vocês que vocês podem estar tá adquirindo no mato aí é sem poder estar tá comprando na casa de ração você que não tem dinheiro aí legal eu sei que tá difícil aí ter aí um dinheirinho um dinheirinho que você reserva aí é para comprar outros tipos de coisa né é uma coisa que não é supérflua é, vocês podem estar tá adquirindo aqui ó ó aqui é tudo é plantar aqui ó essa planta aqui ó vou mostrar para vocês essa aqui vocês aqui conseguem essa aqui é a favorita que aqui a gente chama capim de seda bom vou mostrar aqui para vocês ó aqui tá seco galera mas essa raizinha aqui ó ó vocês cortam lavam certinho e coloca aí o até pode colocar até... É, varex, é cândida, é, água sanitária, o que vocês achar melhor para estar tá aí limpando essa raiz, beleza? Deixa secar, depois que secou, aí vocês podem dar dando para os seus pássaros tá puxando a raiz para esquentar a fêmea, foguear a fêmea na reprodução. Ela leva essa, é, essa raiz pro ninho. Isso ajuda muito, beleza galera? Bom, tá aqui o nosso azulão. É, se, ele, se ele abrir o canto aqui, eu mostro para vocês certinho e aqui é o primeiro dia que eu tô trazendo ele nesse ponto, beleza, galera? Se ele ah, no outro no outro dia eu vou levar trazer ele aqui mesmo, certo? É, ele tá bem agitadão lá, isso aqui tá ajudando a estimulando ele a abrir o canto aqui no mato. Eu vou deixar o vídeo, que nem vocês viram aí o vídeo logo no comecinho aí ele abrindo o canto dentro de casa só que tá cantando frio e exige um pouco de paciência suas, beleza galera? É, ele vai abrir o canto os seus azulão, se vocês fazer as mexidas certinha passo a passo. É dia após dia, não é de um dia para o outro. Que vai abrir o canto, certo? Ele tá friozão, vocês viram que eu peguei ele friozão, sem é, dar um piado, sem cantar, sem nada. Introduze -se na gaiola, galerinha, também o ovo cozido, isso ajuda muito o pássaro abrir o canto. dá pimentão verde com semente também, estimula. Vocês têm que estimular com petisco também, o petisco ajuda muito a abrir o seu azulão. E também milho verde, o milho verde é uma fonte natural também de energia do seu pássaro, tá legal galera, é uma fonte de energia ali, pode estimular também o seu pássaro a abrir o canto e uma boa mistura de semente também, e, e eu vou falar aí para vocês também, vou fazer aí o próximo vídeo falando do azulão mandrake, que ele voltou a arrancar pena, beleza, é, eu consegui. Consegui arrumar aí, o. ajeitar ele aí, parar de arrancar a pena. Ele parou, legalzinho. Aí depois não demorou aí, foi o que? Coisa de dois, três meses ele voltou a arrancar a pena. Vou estar tá explicando para vocês nos próximos vídeos, beleza, galera? Bom, vamos encostar mais aqui. Vamos ali. Ó, ele tá aqui, ó, galerinha, ó. Tá show de bola. Aqui é um lugar bem aberto. Chique. Aí, ó. Choveu esses dias atrás aí, ó, tá começando a voltar é, os matinhos aí pra poder tá catando sementes aí pra levar para o, o bicho, os bichos cantar, né? Estimular os bichos cantar, beleza, galera? Antes de sair aqui do mato, vou catar aqui umas braquiara que eu vi ali na frente que tem é, braquiara e vou levar embora e chegando em casa vou dar para ele, é como forma de pitisco para agradar e também vou tá vendo aqui que o sol tá batendo nele eu não trouxe banheirinha por quê? porque porque se eu trouxer banheirinha para ele tomar banho isso vai estimular ele a, a tomar banho não vai abrir o canto eu posso chegando em casa eu vou pôr a banheirinha com vinagre de maçã para ele poder tomar seu banho beleza bom galerinha o nosso azulão aqui trovão azul no mato ele não abriu o canto... Beleza galera... Mas... Isso aí é normal... Isso aí... A gente tem que fazer os passeios... Estimulando ele a abrir o canto no mato... Que nem eu falo para vocês... É... Ele só canta... Vocês pergunta para mim... Reinaldo... Meu azulão só tá cantando... É... Dentro de casa... Eu levo para o mato... Ele não abre um canto... Então galera... O que, que vocês vão fazer? Vai estimular no que? Nos passeios... É... Para ele não fixar ponto... Cada dia você leva ele num mato diferente... Beleza... Se você levou ele num mato... Ele começou a chamar bastante, é a primeira, a segunda vez. Leva para confirmar se ele começou a chamar legalzinho. É ali que ele gostou. Ali ele pode estar tá abrindo o canto legalzinho, como vocês viram aí no no começo do vídeo. O nosso azulão trovão azul aí abriu o canto legalzinho. E como vocês viram aí também no, no vídeo curto que eu coloquei aí. Que ele está estimulando já a cantar. Vou fazer várias puxadas aí com ele, vou estar tá filmando para vocês aí e logo logo ele vai estar tá abrindo no canto no mato também, beleza? Bom, galerinha, vou explicar um legal, uma coisa aqui para vocês. Vocês estão vendo aqui, ó, são três puleiros: um do lado direito, um lado esquerdo, um em cima. Por que isso? Porque ele não vai ficar passando tempo nos passeios revoando, entendeu? Se eu colocar um puleiro lá direito, outro lado esquerdo, ele vai ficar só revoando legalzinho, ele vai até cantar. Tá, mas vai cantar pouco, beleza? Essa gaiola que é o número 5, é a gaiola que eu falei para vocês do, do passeio do azulão Falcão Azul, ele, o Falcão Azul tá na voadeira, vou estar tá adquirindo aí uma voadeira para esse azulão também, para estimular ele aí a revoar, para ficar aí em plena forma, para poder cantar legalzinho e abrir os pulmãozinhos dele, beleza galera? Bom... Eu vou ficando por aqui, vou falar outra coisa para vocês também. Só agradece aí vocês aí ter ficado até o final, agradece mesmo de coração, beleza? E agradeço aí vocês aí que estão se inscrevendo no nosso canal e pela confiança e que... a credibilidade que a gente passa e a transparência também, beleza, galera? Bom. Vou ficando por aqui, é, é, os próximos vídeos aí eu vou estar tá ensinando vocês aí muitas dicas top, umas dicas também de fazer uma farinhada aí para o Rica e Cálcio, para o seu azulão, É porque uns dois, dois três, mais ou menos três inscritos mesmo, eu estou tentando lembrar agora, uns três inscritos perguntou, Reinaldo, qual farinhada de Rico em Cálcio você dá para o seus azulão? Eu vou estar tá falando para vocês, beleza? Tamo junto nessa! Criar e preservar sempre. Valeu, fui.